E agora é uma das partes mais estreitas que nós vamos estar passando. E ainda não está chovendo, porque vai chover nessa região. Olha como é que tá ali. Mãe deve estar pescando. Tem um trecho do caminho que a rapaziada fica jogando salgado para as crianças. Ó. Ele fica de barco e vai pegar. E pior que a chuva alcançou o barco. Ó. Tomou com um saco lá de salgadinho. Tem mais um, dois, três barquinhos. Mas com essa chuva fica difícil. Mesmo assim eles ficam aguardando, porque sempre que eles veem um ferry boat ou um barco, eles sabem que o pessoal vai estar jogando pacotes de salgadinho, bolachas, seja lá o que for para eles. E essa aqui tem placas solares, né? Nossa, tem uma criancinha lá. Do lado daquele negócio laranja, olha lá. Do lado da boia. O irmão vai jogar o saco todo pra ela. Jogo. Agora eles vêm com barco para pegar o salgadinho. E eles continuam jogando. E esse aí deve estar transportando, sei lá, acho que é combustível. Lá dentro. Os galões de combustível.
E a chuva apertou. Tá vindo em direção ao barco, como o barco anda devagar, então a chuva alcançou fácil, fácil. Pra cá não tá chovendo. Mas como o barco anda devagar, a chuva tá alcançando o barco. Essa casa parece estar sem moradores. Parece. Lá na frente vai um barco. Tá atrás da chaminé. Eles ainda jogam. A mulher tá aqui com um barco. Era disso que eu tava falando, rapaziada. Essa parte, né, que de Santarém pra Manaus não tem isso, de Santarém pra Macapá não tem isso, as margens do rio.
criancinhas lá. Ela espera o barco se distanciar para poder ir pegar. Agora não jogaram para esses. O cachorrinho ali. É porque tá com as lonas aqui embaixo, o pessoal não tá vendo. Eles estão mais do outro lado. As ondas que cria o barco. Bem forte, hein? Como estava chovendo, eles colocaram essas lonas. Aí, ó. Embaixo também. Então eles não conseguem ver que o pessoal está desse lado. Só os que estão do outro lado. Do outro lado também tem. Eles devem fazer isso com frequência com todos os barcos que passam aqui. Então passa barco. Eles já ficam aí na expectativa. Deve ter uns 8 anos essa criança aí. Bebezinha bem novinha no meio do barco. Olha a casa. Olha o tamanho daquela criança. Olha o tamanho desse. É uma pena que o pessoal tá com umas lonas e não consegue ver. Rapaziada, esse moleque aqui deve ter uns 5 anos. Jesus amado. Deve ter uns 5 anos esse aqui. Deve ter uns 5 anos aquele moleque ali, ó. Os que estão desse outro lado, que não tem lona. Aí o pessoal tá jogando desse outro lado. Esse lado não tem lona. Esse vai descarregar isso aí.
já fica aí esperando o ferry boat. Os moleques que são mais espertos já sabem que tem lona e eles vão para o outro lado. É uma pena. Criancinha de colo e os baldes lá de colher açaí. Esse lado aqui é o lado que não tem lona, mas já jogaram. O outro lado que tem lona, aí o pessoal, a criançada que tá do outro lado, eles não conseguem ver porque tá com lona. As ondas que formam o barco.
Essa é uma das partes mais estreitas que eu acho que o barco vai estar passando. Porque se olha no Google Maps, quase que nem vê. Tem que dar um zoom bem forte. Nossa, o cara jogou um pacotão todo. Deixa eu passar. Aí depois ele volta e pega. Vai dar a meia volta. Outra madeireira. E a terceira em menos de 10 km. Ferryboat estacionado lá. Ali as placas solar. Até umas 8, no mínimo. Tem essa aí mais atrás. Essas 4 e mais atrás tem mais 4. Caramba, e lá vem as crianças, no meio do rio Amazonas, estão muito longe. Estão no meio do rio. Mas o barco não vai passar por lá. São duas crianças, meu Deus, deve ter uns 5 anos cada uma. Como pode? Duas criancinhas ali, né? São muito pequenas. Melhor o pessoal nem jogar nada, porque é muito arriscado eles virem aqui. Apesar que os pais estão lá na porta. Nossa, quanto palmito! Quanta plantação de palmito tem aqui! Não dá pra ver, mas ali é uma mulher com uma criança bem novinha no colo.
que já é uma adolescente. Uns 7 anos, a que está sentada atrás tem uns 2 ou 3. O moleque ligou o motor do barco. Atrás do brinquedo que está descendo. O brinquedo não, é salgadinho. Nossa, lá na frente tem um monte, hein? Eita bexiga! Lá na frente tem um monte de moleque. Olha o tamanho da criança na canoa. Meu Deus. 3 crianças, uma com o braço enfaixado. Tá remando. É, não tem 2 anos. E uma com o braço enfaixado. Olha o tamanho da criança. Bebezinho. Jesus amado. E os pais não falam nada, né? Eu acho que deve estar acostumado há mais 1 ano. Ele não tem 1 ano, aquela bebezinha lá. Tem que ter medo não, né? Você vê, ó, os irmãos são uns incentivador para eles. Hein? E a menina com o braço em fachada ainda. Aqui já é um adulto. É a Índia. Nossa, olha, rapaziada, olha o tanto que tem aqui, ó. Ó, um aqui, ó. Um. Já jogaram um monte já. Ave Maria. Olha o tanto que tem. Olha a quantidade. Olha o tamanho do bebezinho, olha o tamanho do bebezinho. Olha só. Deus da glória. Meu Jesus, olha o tamanho da criança. Ele com essas canoas.
aqui já tem placa solar, são três. Esse barco, o que acontece? O barco dessa linha, eles cortam um atalho. Então eles já sabem que o barco corta e atalho, e eles já ficam aqui de prontidão. Porque a rapaziada sempre fazem isso. Se o barco der a volta, demora mais, ele vai gastar mais combustível. Então ele prefere passar por esses locais, que é tipo um canal. Outra madeireira, mini box madeira. Botijão de gás. E lá dentro é um mercado. Tem até uns 9 anos essa menina. Casa com placa solar, duas placas solar. Meu Deus, é um menino, deve ter uns 3 anos. Não foi não pegar, não tem como ele ir. Não vai conseguir remar até lá não. Cadê o moleque? Ah, tá ali, ó. Atenção, senhor passageiro, boa tarde a todos.
informamos aos senhores que nesse momento nosso lanche da tarde está disponível no nosso refeitório. Outra madeireira. Os senhores que por lá tem o pão de queijo, hot dog, tapioquinha, salada de frutas. Também por lá a gente tem o cafezinho preto e as ervas secas. E demais tem o balãozinho a ser cobrado. Vamos dar um bom lanche a todos e uma boa tarde. Deixa eu lá tomar um café. Ah, aqui vem passageiro. Porto São Benedito. Thank you.
Criança bem novinha ali também. Bebezinha. Quanta madeira! Olha quanta madeira, rapaziada. Dá um liga. Olha como é que eles estão levando a madeira. Põe uns tambor, ó. Os tambor fica flutuando pra madeira não afundar. As ondas do barco chacoalham muito a canoa. E tá longe pra caramba, não conseguiram pegar ainda. Agora conseguiu. Não consigo ler o nome. Muito longe. E lá no meio tem duas crianças. É sempre criança. Bom, é isso aí. Vamos lá comer o pratão. Chegou a hora boa. A gente não almoçou. Barulho lascado aqui, mas é melhor do que ir almoçar lá em cima, porque daí tem que ser com marmita e prato descartável. R$ 20 a refeição, tá com cara que tá fresca, né?